Boa noite. Chegou à nossa redação uma notícia um tanto quanto surpreendente. A matéria dá conta de que depois de 4 dias de viagem em cima de um jumento, uma mulher grávida e de origem humilde dá à luz a um menino em condições precárias em Belém da Judéia. Atualmente o casal reside em Nazaré, mas há indícios que eles tenham parentes em Belém. Contudo, não há relato que foram procurados, já que a cidade está repleta de pessoas de toda parte, devido ao recenseamento decretado por César Augusto. O que se tem notícia é que por não haver lugar para eles nas estalagens, o parto teve que ser realizado sobre as palhas de uma estrebaria. E apesar das péssimas condições de higiene e do mau cheiro provocado pelos excrementos dos animais, o menino passa bem. O pai José, carpinteiro de profissão, improvisou uma pequena manjedoura e agora o menino, a quem será chamado de Jesus, repousa tranquilo, envolto em panos sobre os olhos atentos de sua mãe Maria. Segundo testemunhas, não há registro de que Maria e José conseguiram parteira na cidade, o que significa dizer que este parto tenha sido realizado pelo próprio carpinteiro, o pai da criança. Fiquem ligados, a nossa reportagem estará dando total cobertura a este acontecimento e a qualquer momento teremos outras notícias. O desdobramento do tumultuado parto da mulher do carpinteiro José em Belém da Judéia ganha notoriedade e parece repercutir em todos os cantos da terra. Há quem diga que alguns pastores que pastoreavam seus rebanhos no campo foram surpreendidos pela presença de um anjo que lhes anunciou as eloquentes palavras: "Não temais,
Eis que vos trago novas de grande alegria, que será para todo o povo. Pois hoje, na cidade de Davi, vos nasceu o Salvador, que é Cristo o Senhor. Segundo eles, o anjo finalizou o seu breve discurso, dizendo: isto vos será por sinal. Achareis o menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. Teólogos e pensadores de várias partes do mundo discutem a questão. Será este o Salvador anunciado pelos patriarcas e profetas do Velho Testamento? Os holofotes de toda a terra estão voltados para Belém. Quem poderia imaginar que a pequena cidade de Davi conquistaria o topo das atenções de toda a humanidade? É impressionante a velocidade com que as notícias chegam. Não bastasse o fato sobrenatural da aparição de um anjo aos pastores no campo, chega agora a notícia que alguns magos oriundos do Oriente garantem que durante aproximadamente 3 meses de viagem foram milagrosamente guiados por uma estrela que os conduziu até o menino chamado Jesus. Eles o presentearam com ouro, incenso e mirra,
e prostrando-se diante dele, o adoraram. Muitos religiosos fiéis garantem que este Jesus, filho do carpinteiro José, é de fato o Rei da Glória, cujos portais de toda a terra devem levantar as suas cabeças para recebê-lo. E a partir de então, toda a terra está em polvorosa. O trânsito está espantosamente lento e complicado. As lojas das cidades abarrotadas de gente. Conseguir um lugar para estacionar é quase um milagre. Estamos aqui para noticiar. Os shoppings ostentam as mais belas decorações e as luzes das cidades estão sempre acesas. Isso significa dizer que é mês de dezembro. O Natal está chegando. A cidade transformou-se em um turbilhão de pessoas apressadas, indo e vindo de toda parte. Estejam atentos, estaremos de volta na nossa próxima edição ou a qualquer momento em edição extraordinária.
Depois de toda a cobertura sobre este grande acontecimento, a nossa suspeita está confirmada. Cumpriu-se de fato a profecia. O mundo que andava em trevas viu uma grande luz. Glória a Deus nas maiores alturas e paz na terra aos homens de bem. O menino nascido na cidade de Belém é o Salvador do mundo. Ele será chamado Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz, e o governo estará sobre os seus ombros. Feliz Natal! Pecador.